244, solo 09, 180 na oposta, táxi pela Bravo, box 1. 80 na oposta pela Bravo, pro box 1, tá 3244. Para o táxi, está 3036. 3036, táxi autorizado ingressando via Bravo, Backtrack, realiza o giro na área de concreto, reporta, aliás, encontra a marca de estação do
ingressando via Bravo para o giro na área da 15 e reporta pronto para a decolagem da 303. Então 3036 olhando a marca de cabeceira deslocada, autorizado a decolar, vindo de Bravês pela esquerda com 059, existe 026, mantendo a atenção aos passos. Civil decolagem então no 5 da 3036. .3036, decolou 08, controle 33 decimal no 5, morro. 3315, obrigado, boa tarde.